Olha as galhas. Fez cerca com esses galhos aqui, ó. Olha aqui. Tudo amarradinho. Interessante. Olha outra cerca aqui. De galho. Olha que interessante. Olha aqui, de bambuzinho. Aí dentro. Dentro tem um. Aqui dentro tem uma camada aqui. Aí depois tem outra parte de bambu aqui segurando os galhos. Que bem feitinho. Olha que bem feitinho essa cerca. Tudo certinho, escolhido. É bambu, né? Tudo bambu. E dentro também é bambu? É, sim. Olha só. Dá pra fazer cerca antigamente. Passar aqui no meio? Olha, olha que bonitinho, olha lá que bonitinho, um corvo. Olha essa cerca aqui, olha. Aqui também é de bambu. Que chique. Olha isso. Interessante. Bonita. Ficou bonito. Bem trabalhado. Bem...